Esse recheio de cereja é delicioso demais, gente. Se vocês ainda não fizeram, façam aí para vocês provar. E no nosso docinho ficou muito lindo, fácil de fazer, delicioso e vende super bem. Vem comigo aprender, vamos lá? Vamos começar preparando o nosso recheio. Os ingredientes é uma colher de sopa, que é 10 ml de aroma de cereja, uma caixinha de creme de leite de 200 gramas e uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. E corante rosa para deixar o nosso creme bem bonito. Eu estou usando aqui a linha Nail Color da Fab, que é aquele corante universal. Ele serve para recheio, chantilly e também para chocolates. Misturei bem os ingredientes e levo no fogo. Faço no fogo alto, mexendo o tempo todo, não pode parar de mexer, até ele começar a borbulhar. Ele começa a ferver, faz aquela borbulhazinha de leve, né? Daí vai intensificando essa borbulha. Quando a borbulha tá forte e começa a desprender na lateral da panela, a gente desliga o fogo e deixa esfriar, tá? Esse ponto vai ficar aí pra gente trabalhar com bico de confeitar e deixar o nosso doce maravilhoso. Deixa esfriar fora da geladeira pelo menos 12 horas. Eu geralmente deixo de um dia para o outro. Se você quer aprender 8 tipos de massas de bolo por apenas R$ 5, me chama lá no WhatsApp 45 99807 3581, que vai estar aqui embaixo na descrição, para você adquirir a sua também. Nossas apostilas são todas digitais com as receitas escritas, tá? E eu mando o arquivo em PDF, se você preferir, pode estar imprimindo aí também, ou pode acessar direto pelo celular. Não tem prazo para acessar, tá, gente? Custa só R$ 5, então vale muito a pena. Me chama lá no WhatsApp para adquirir a sua também. A forminha que a gente vai usar é esse coração, que eu sou apaixonada nele. É a referência 09 da marca Porto Formas. Forminha de três partes, vem as duas de acetato e o silicone no meio, que ajuda muito na nossa produção. A parte do chocolate é opcional. Você pode trabalhar com chocolate nobre ou com a cobertura fracionada. Esses geralmente eu uso a cobertura fracionada meio amargo, tá? Coloca até a marcação, depois a gente vem aí com silicone e a outra parte leva na geladeira. Ficou opaca, desenforma e faz a quantidade que você for produzir aí. O recheio, então, já deixei descansar, coloquei num saquinho, preencho bem a basezinha. Esse bombom, ele fica bem grandão, tá, gente? É ideal aí para colocar em caixinhas de presente, talvez enfeitar a mesa de doces, né? Mas não assim para fazer uma produção grande, porque ele fica com mais ou menos 65 gramas cada. E aí eu coloquei o nosso creme num saquinho com o bico de confeitar. Eu tô usando aqui o 4B, que é um dos meus favoritos, eu uso sempre. Vocês viram aí que eu fiz pitanguinha em uma das laterais, literalmente. É só apertar e puxar, né? Fazer aquela pitanguinha que esse bico deixa muito charmosinho. E daí, no restante ali, eu coloquei um mix de pérolas com pérola grande e a miçanguinha, que eu passei no pó perolado da Fab também, né? Eu gosto bastante de usar esses confeitinhos também. Dá para fazer todo ele com a pitanguinha, se preferir, ou todo ele com um confeitinho também. Ou fazer a versão fechada, né? Fechar com chocolate, fazer um bombom fechado também fica delicioso, tá? A gente vai trazendo várias versões aqui para vocês. Esse recheio, gente, fica muito bom. Eu falei antes para vocês, mas é bom demais mesmo. Façam e provem aí, que vocês vão ver que eu tô certa. A não ser que você não goste de cereja, né? Finalizei aqui a embalagem, então eu coloco naquelas caixetas de bombom, sabe aquelas que a gente compra para docinho de festa? Então é naquelas lá que eu coloco. A validade deles é de 2 dias, tá? Guardem em embalagem fechada, né? Caixa fechadinha, aí dura até 2 dias. Peso de 65 gramas e era isso que eu tinha para hoje. Espero que vocês tenham gostado. O contato do Rei das Formas, onde vende todas essas formas da Porto Formas, eu vou colocar aqui embaixo na descrição, tá? Para você adquirir as suas também. Um grande beijo e se ficou interessado na apostila de bolos, não esquece de me chamar lá no Whats. Beijos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.